Boa noite, Sam. Sou o Antônio. Esse é o segundo relato que envio para seu canal. E como já disse no primeiro relato, tenho 26 anos e sou da Bahia. Moro no pequeno município chamado Lafayette Coutinho, que fica a cerca de 300 quilômetros da capital Salvador. Hoje vou contar um caso que aconteceu com minha bisavó, quando ela era moça, lá pela década de 70. Hoje, ela não está mais entre os vivos. Tem 15 anos que ela se foi, mas muitas vezes ela me contou esse relato, que aconteceu com ela e sua família, e era assim que ela falava. Na década de 70, era muito difícil para arrumar emprego, e os trabalhos que se arrumava era para tomar conta de sítios ou trabalhar na diária na roça. Isso quando achava. Com isso, seu pai nunca conseguiu comprar uma casa própria ou fazer uma para si. E por conta disso, eles não ficavam em um só lugar por muito tempo, porque eles moravam em tendas feitas de lona. Sempre que seu pai achava um trabalho demorado nas fazendas, ele pedia para o dono da fazenda para armar sua tenda na terra dele, até o tempo que ele fosse ficar no trabalho. E foi nessas muitas mudanças de lugar que minha bisavó e sua família foi visitada por aquele bicho sombrio. Minha bisavó falou que seu pai arrumou um trabalho em uma fazenda, que ficava perto de uma mata. E como de costume, ele logo armou a sua tenda e passou a viver naquele lugar, porque o trabalho era para muitos dias. O serviço que ele iria fazer era para cortar palhas de coco, o qual conhecemos aqui na região como licuri, porque essas palhas iriam servir para fazer cestos, tapetes e outros tipos de artesanato que se usava naquela época. E todo dia eles tinham que entrar na mata para poder tirar essas palhas. Minha bisavó falou que certo dia eles chegaram do trabalho e foram logo ajeitar a janta em uma fogueira que era feita na frente da tenda. Quando começou a escurecer, minha bisavó contou que eles começaram a escutar uns gritos que estavam vindo da mata. Assustada, ela perguntou para seu pai o que era, e seu pai só mandou que eles entrassem na tenda e ficasse todo mundo quieto, como se já soubesse o que dava aqueles gritos. Não demorou muito e eles começaram a escutar, vindo descendo da mata, uma coisa correndo como se fosse um cavalo, e parou bem em frente da tenda. Com a claridade do fogo que a fogueira fazia, eles viram que era. Diante deles estava um bicho escuro que andava em pé, que nem uma pessoa. A minha bisavó falou que aquele bicho fazia um som muito estranho. E ele não se aproximava da tenda por conta do fogo. Só ficava de longe observando eles. Porém, depois que aquele bicho foi embora, a minha bisavó falou que seu pai não dormiu naquela noite. Ficou de guarda a noite inteira, vigiando para ver se aquele bicho não retornava. Assim que amanheceu, minha bisavó falou que seu pai foi até a casa do fazendeiro. Pedi para ele acertar seus dias de trabalho, porque ele não ficava ali nem por mais uma noite. Seu pai contou ao fazendeiro o que viu nas terras dele. Então ele voltou e foi arrumar suas coisas, para ir embora daquele lugar o mais rápido possível. No caminho, minha bisavó perguntou para o seu pai o que era aquele bicho, e ele falou que era um lobisomem, que só não os atacou por conta da fogueira que ele sempre fazia na frente da tenda. E esse foi o relato da minha bisavó Idália. Obrigado, Sam, por contar o relato dela. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela.
Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.